aqui, ó. Olha a maldade dentro do motor, ó. Ferro puro, ó. Ferro puro, entendeu? Na verdade, o que acontece? Essa borra, à medida que você vai vacilando na troca de óleo, alguma coisinha, misturando óleo, isso aqui vira uma borra. E essa borra ela começa a cristalizar, entendeu? Ela começa a ficar cristalina, ela fica igual uma areia, igual uma pedrinha. Rapaz, isso aqui é um veneno. Isso é um veneno. Eu já escutei o termo falar, chama essa borra aqui de borra assassina, né? É a que fode o motor, entendeu? Então, ó, não misture óleo, entendeu? Não coloca óleo de baixa qualidade. Não, não fica misturando marcas diferentes de óleo. Evita, né? Por causa pode dar isso aqui, ó. Isso aqui agora é pegar e limpar. Limpar, né, para aumentar a vida útil do motor e qualquer problema que pode vir aí depois, beleza? Foram umas pecinhas que eu achei ali, mas dentro desse cárter aqui, né? Até pedaço, cara. Vai trocar o óleo, né? De preferência, confira se tá caindo pedaço, alguma coisa assim, porque tava cheio de pedaço daquela tampa, daquela tampa tipo aquele alumínio dentro do cárter, entendeu? Então evita aí. Beleza? Tchau, obrigado.